on your cheeks. Cause baby, in your absence, life is boring, so I'll never leave. E olha quem que já chegou, gente. Eu cheguei ontem, hoje é sábado, mas cheguei tarde, aí a gente saiu pra comer e acabou que não filmei, mas olá, bom dia. Nós já fomos na padaria comprar as coisas pra poder tomar café da manhã. Já tomei café da manhã, inclusive, tá? Gente, o pão de queijo daqui de Minas é tipo assim, surreal. É surreal, gente. Tipo, vocês não têm noção de como que é bom. É muito, muito bom. É maravilhoso, é gostoso. É muito queijo, enfim. Perfeito. Hoje é sábado, né? Vai rolar um rodízio de pizza aqui em casa. A minha mãe faz a massa e faz várias pizzas, enfim. E eu vou filmar tudo pra vocês. Vou mostrar como é que é a massa. Vou ver se eu consigo passar a receita pra vocês também. E isso, bom dia. Vou filmar o dia pra vocês. Eu vou embora na quarta-feira. Então, hoje é sábado. E é isso. Vou filmar tudinho pra vocês. E se vocês quiserem dicas também, gente, do que fazer aqui, comenta aqui embaixo, porque eu sei muito daqui. Eu venho muito pra cá, pra São Lourenço. Então, eu posso passar umas dicas pra vocês de hoje vocês irem, tá bom? Então é isso, vamos acompanhar o dia. Gente, eu que já chego aqui, ó, colocando tudo, ó. Coloco tudo aqui em cima, boto perfume, desodorante. Inclusive, tem um vídeo arrumando as malas pra viagem, então vai lá, corre lá e já vai assistir. Eu vou deixar aqui pra vocês assistirem. Ó, eu coloco tudo aqui. Trouxe todos os meus cremes e tal, porque, né, eu uso bastante. Trouxe creme de hidratação, então teremos hidratação aqui também. É isso. Tô com essa roupinha aqui, ó, com essa blusa e com uma calça, porque tá friozinho. Tá um sol, gente, mas tá friozinho, entendeu? I don't know why you love that summer rain in mid-July, mid-July. My last name fits you better. When I'm with you, there's no pressure. I miss your worn-out sweaters. Weather couldn't compromise our love. I spent too much time on us. And I think you got me stuck on loving you. Gente, bom dia. Hoje é domingo. E eu acordei já tá. São 7 horas da manhã. Ontem eu não filmei muito porque nós fomos almoçar na casa de uns amigos dos meus pais. Então, enfim, né, não ia filmar muito lá. Então acabou que eu não filmei muito lá. Nem filmei, na verdade, porque, né, tava almoçando, eu nem lembrei de verdade. Então agora eu vou lá na padaria comprar pão de queijo e outras coisas. E eu tô usando muito esse CeraVe aqui, ó, que é um creminho mesmo. Esse aqui, ó. E eu tô usando ele muito pra hidratação no rosto, então eu sempre passo ele. Depois eu venho com o produtinho da Natura. E vou aproveitar pra usar meu perfume, que eu tô usando esse aqui, ó, Ilia Plena. Aqui. Gente, eu sei que vocês gostam muito dos meus vídeos de perfumes. Inclusive, eu vou estar gravando outros vídeos pra vocês de perfumes, porque eu sei que vocês gostam muito. E todo vídeo que eu gravo de perfume, vocês sempre assistem e gostam e comentam. Bom, eu vou estar gravando outro. Hoje eu coloquei a mesma calça de ontem, porque essa calça aqui, ela é levinha. Então, tipo, eu coloco ela pra sair porque tá frio. E em casa eu fico usando um short ou alguma coisa assim, tipo, que não é tão, sei lá, não tá tão frio assim também. Mas na rua tá, entendeu? Então, pra sair eu coloco sempre essa calça, que ela é levinha, gente, é só pra ir na padaria mesmo. Ó, passei hidratante. E eu não sinto que ele deixa, ele é bem sequinho, sabe? Ele não deixa minha pele oleosa. E vou esperar secar um pouquinho. E eu vou passar esse super sérum aqui da Cronos, da Natura. Gente, eu tenho, inclusive, que ver com a dermatologista se eu posso estar usando. Mas a minha pele tá funcionando muito. Porque como eu tava usando ácido no rosto à noite, a minha pele tava secando. Tipo, não tava dando certo. E aí eu tô tentando hidratar o máximo. E assim, quando eu venho pra cá, a minha pele fica perfeita, maravilhosa. Não sei o que acontece. Então, é isso. Vou pegar um batom. Vou usar esse batom aqui, ó, da Natura. É o tinte, o no tinte. Só passar. Só fazer uma corzinha mesmo.
Porque eu esqueci aquele hidratante labial, eu esqueci. Ainda bem que tem aqui. Porque a boca fica super seca, gente, sério. Agora que secou, vou passar essa gotinha. Detalhe básico pra minha gambiarra, eu coloquei a câmera aqui em cima, porque o tripé ficou lá embaixo, eu fiquei com preguiça de buscar. Eu coloquei a câmera aqui em cima e filmei pra vocês. Então bora, eu tô com essa blusinha aqui, ó. Eu falei que só mudei a blusa. Essa blusinha aqui é tipo um croppedzinho e aí tô com a calça. E é isso, bora. I miss your worn out sweaters, weather couldn't compromise our love. I spent too much time on us, and I think you got me stuck on loving. You can't function, I gotta tell you all my secrets, and you know that just ain't easy. Another lazy afternoon, the clouds covered in gray, third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom, I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops that dancing on the roof. It's like they're calling out, don't lose your youth. Cause I can stay inside and tap away inside. Oh, make today just a little less mundane. Another lazy afternoon, the clouds covered in gray, third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom, I yawn at the display, third meeting of the day. But I can hear raindrops that dancing on the roof. It's like they're calling out, don't lose your youth. Cause I can stay inside and tap away inside. Oh, make today just a little less mundane. Oh, I can stay inside and tap away inside. Oh, this way, I don't have to wash away the pain with liquid courage, liquid courage, I lick this courage, I lick. Gente, eu já percebi que eu fico com esse negócio de que, ah, vou pegar a câmera pra filmar, não sei o que, pra filmar. Gente, eu esqueço de filmar tudo, esqueci de filmar um monte de coisa, consegui mostrar alguns takes pra vocês da padaria. É, hoje é terça-feira, são, sei lá, acho que 5 horas, minha mãe vai fazer a unha lá fora, e aí eu vou lá e eu vou tomar um cafezinho, um chocolate quente ou alguma coisa do tipo. Então é isso, estou pronta. Vou mostrar minha roupa. Ó, gente, eu tô com essa blusa aqui que eu amo. E uma calça jeans normal. E eu vou assim, eu vou só passar um perfume agora. E é isso. Meus amores, é meu último dia aqui em São Lourenço, na verdade. Tô indo embora daqui a pouco. E, gente, eu só tenho a dizer pra vocês que aqui é um lugar maravilhoso. Eu amo esse lugar, eu venho pra cá desde sempre. Aqui é um lugar meio que bem calmo, assim. E eu venho pra cá, como eu falei, desde sempre. Então, se vocês tiverem, sei lá, tiverem alguma dúvida. Eu não consegui filmar tudo porque eu tentei aproveitar ao máximo. Sem câmera, sem celular, sem nada. E eu consigo muito. Tipo, quando eu venho pra cá, eu realmente me desligo, sabe? Eu deixo meu telefone de lado e fico, sei lá, aproveitando. Porque aqui é muito legal e é muito calmo. Então é isso. Eu vou filmar agora a volta pra vocês. Não filmei tanto assim, filmei a padaria que eu queria muito filmar pra vocês. Porque aquela padaria São Remo é maravilhosa. Tipo, tem vários pães, bolo de lá, bolo de chocolate, maravilhoso. Então é isso, daqui a pouco eu tô indo embora, já estou pronta com essa blusa. E é isso. Aproveitei muito, muito esse lugar e assim, venham. Vocês vão amar.